Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vim ensinar Capitão Gancho da Clarice Falcão. Essa música foi bastante pedida como tutorial durante bastante tempo aqui no canal. E aí eu resolvi trazê-la aqui hoje para vocês aprenderem. E espero que esteja de fácil compreensão. Qualquer coisa deixem aqui nos comentários, enfim, a dúvida que vocês tiverem. Lembrando que esse vídeo é patrocinado pela loja Lelê. Então, se você não conhece a loja Lelê, faça o favor de conhecer. Vou deixar o link aqui na caixa de descrição. Lá você pode comprar o ukulele, comprar acessório para o ukulele, enfim. Mundo de ukulele, e eu tenho um cupom de desconto lá, que é o cupom Elisa, e ele vale para toda a loja. E queria dizer também que a cifra dessa música está no Que Cifras. Se você não conhece o Que Cifras, eu também vou deixar o link na caixa de descrição. O Que Cifras é um site para cifras para ukulele. E ele tem aplicativo também, se você não conhece o aplicativo e tem Android, não lembro se ele tem para iPhone, acho que não, mas para iOS, né, no caso. Acho que não, mas se você tem Android, você baixa esse aplicativo e você pode baixar as cifras para você acessar quando estiver offline. Então, assim, adianta muito a tua vida. E é isso, vamos ao tutorial. Para a música de hoje, a gente vai precisar de três acordes, somente três acordes. E eles são acordes que a gente já aprendeu aqui, que são o Sol, o Dó e o Si menor. A gente tá aparecendo um pouco. E aí o verso vai ser Sol e Dó. E aí depois vai mudar pra Dó e Sol. E no refrão, essa música não tem exatamente um refrão, mas no refrão vai ser Si menor e Dó. Tá? Mas a gente vai ver como é que isso vai funcionar direito na prática. A batida é a seguinte: quando for pra baixo, a gente vai usar o indicador. E quando for pra cima, a gente vai usar o polegar. E é o seguinte, é uma vez para baixo e duas para cima, duas vezes. Uma vez para baixo e duas vezes para cima, duas vezes. Assim. E aí a primeira parte, como eu falei, é Sol e Dó. E aí depois vai mudar para Dó e Sol. Então a gente vai fazer Sol e Dó. E depois a gente vai segurar no Dó para poder trocar. Assim. Se não fossem as minhas tias com todos os mimos, ou se o menino fosse mais amado, se não desse errado, não seria eu. Segurando o dó. Se fato é que eu sou muito do seu desagrado, não quero ser chato, mas vou ser honesto, eu não sei o que você tem contra mim. E aí depois, quando eu entrar no. Se não fossem os ais, e não fosse a dor, a gente vai pro Si menor. Assim. Você pode tentar por horas me deixar. Porque só que não tá com fôlego hoje pra cantar essa música. Mas... E aí o final vai ser: se não fosse o cone e o capitão gancho, não seria sol. Ah, é isso. Então foi isso, pessoal. Deixem um joinha se vocês tiverem gostado. Comentem aqui embaixo. O que vocês querem ver, por favor, não me peçam músicas muito difíceis. A gente tá começando com esse negócio de tutorial agora. E se inscrevam no canal se vocês não forem inscritos. Me acompanhem nas minhas redes sociais. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!